A exposição Encaixotados foi aberta no saguão da Câmara Municipal. São 9 quadros feitos por Gabriel Tarquinio Bertozzi. O trabalho é uma provocação a respeito de como os bancos tratam os clientes e vendem a ideia de um mundo perfeito. A proposta veio depois de uma experiência pessoal que o Gabriel teve com uma instituição. A mostra segue na Câmara até o dia 18 de novembro. Isso vem de lançar uma luz a um tema que eu acho que precisa ser discutido, tem muitas coisas a serem criadas em cima disso, que é uma relação de consumo, né, que eu acho muito desigual entre bancos e os consumidores, né? Então eu até uso uma frase ali de ser os consumidos consumidores de banco, né? Porque eu acho que é uma coisa muito desigual. A gente lida com personalidades jurídicas que são virtuais, né? Então assim, quando você fala assim, quem que te responde? Quem é o banco, né? Quem que está te respondendo? Eu acho que é um tema que é coletivo, né? Necessariamente é coletivo, precisa ser mais ampliado. E fico muito feliz que hoje ele está aqui numa casa de leis. Cada quadro tem um nome e trabalha uma proposta específica. A ideia principal é de alertar as pessoas sobre uma percepção de escravidão que o mercado financeiro pode trazer. A visão que eles passam sempre é de uma coisa assim de famílias felizes, de todas as aquisições possíveis, tudo aquilo que você consegue fazer com dinheiro, né? Mas a gente sabe que na verdade não é isso. O nível de endividamento hoje da sociedade é muito alto. E eu acho que isso é um tema necessário mesmo de discussão. E a gente sabe que as instituições financeiras são grandes, são vorazes, né? Assim, eles garimpam o homem dentro dessa situação do capitalismo, né? Então eles são garimpeiros do nosso dia a dia, do nosso cotidiano. A vereadora Luzia Martins foi a responsável por propor o trabalho de Gabriel, já que é um velho conhecido dela. Gabriel já é um amigo, sei que ele é um artista plástico também e ele traz aí algumas críticas, né, referente ao mercado econômico, e achei bem interessante, como aqui é um espaço bem democrático, convidei para que ele fizesse sua exposição e nós pudéssemos levar essa reflexão a toda a população que muitas vezes é escravo aí de um sistema e não se deu conta, né, disso ainda. Então, o nosso papel aqui na Câmara é exatamente abrir para que todas as pessoas tenham acesso a essas verdadeiras reflexões. Além disso, a vereadora conta que já teve uma experiência que a fez refletir mais a respeito do assunto. Quando fiz o meu mestrado em desenvolvimento sustentável e qualidade de vida, nós tivemos o acesso àquele um documentário, As Corporações. Então é um raciocínio semelhante, que muitas vezes por a cara, né, de uma corporação muito nobre, idealizadora, por trás nós temos o trabalho escravo, o trabalho infantil. Então eu acho que tem tudo a ver com o que a gente pensa em um desenvolvimento sustentável, refletir como está aí o mercado econômico.